A Comissão de Constituição, Justiça e de Cidadania da Câmara dos Deputados não admitiu, pela maioria expressiva de 40 votos a 25, o processamento da denúncia apresentada pela Procuradoria-Geral da República. Trata-se de uma maioria de mais de 60% dos votos. O presidente recebeu esta notícia com a tranquilidade de quem confia nas instituições brasileiras. O resultado hoje alcançado deixa claro que é sólida a maioria dos que defendem a democracia, os direitos constitucionais e o Estado de Direito. A vitória é da democracia e do direito. Em quase 14 meses de mandato, o presidente Temer levou adiante reformas amplas que modernizam e transformam o Brasil. O país tem rumo, o Brasil tem pressa e as transformações históricas em curso seguirão em prol de mais emprego, mais renda e mais justiça social. O presidente Michel Temer congratula-se com cada um dos deputados e deputadas que hoje, com coragem cívica, deram seu voto em defesa da Constituição e da democracia. Muito obrigado, boa noite.